A formação da Joaquim é filosofia. Fiz a sua formação inicial na Universidade Católica e o doutoramento na Universidade de Évora. Na atualidade é professor e também é investigador no Centro de Estudos de Filosofia da Universidade Católica. A sua linha de investigação é a filosofia política e ética. Também tem outra faceta, é o responsável, o cabeça visível da Assembleia da Tradição Druídica Lusitana. Do que nos vai falar hoje, a sua palestra chama-se Ética Espiritual Celta, Valores Intemporais para Tempos Atuais, como vedes aí no slide. Então, dou-te a palavra. Sim. Okay. Então, peço desculpa, mas eu gosto mais de falar de pé. Creio que não é necessário o microfone, vocês conseguem me ouvir relativamente bem. Bem, eu tentei compilar aqui um conjunto de vetores, de modo a que se nós conseguíssemos verificar as motricidades, e pelo menos para levarmos daqui um pouco do sentido daquilo que é as noções de ética, de valores, de virtude, por aí fora. Então eu vou fazer um enquadramento aproximativo, eventualmente ir-me-ei antecipar aos powerpoints, e então os powerpoints estão feitos de modo a que nós, se quiserem optar até por fazer uma colheita de definições, eles estão feitos nesse sentido. Antes de mais, deveria ter começado por aí, agradecer o convite para estar aqui. É com muita honra que aqui estou presente nas jornadas galaico-portuguesas, as sextas jornadas galaico-portuguesas, e dizer que é este tipo de eventos que realmente nos mostram não só aquilo que é o fundamento da cultura celta, a fundação da cultura celta, tanto no território da Lusitânia como na Galiza, e que, daquilo que tiveram a meu dispor, terei todo o gosto em não só acompanhar o desenvolvimento da jornada, mas também, eventualmente, no futuro, poder participar. Em primeiro lugar, cabe-me aqui fazer um certo despiste, não é? Para que o quadro nocional ou conceptual não confunda as pessoas que nos estão a ouvir, é importante fazer aqui já uma diferenciação, porque no título, ou melhor, no subtítulo, né, podemos configurar o título como Ética Espiritual Celta e o subtítulo como Valores Intemporais para Tempos Atuais. No subtítulo, o termo valor, ou valores neste caso, no plural, assume um duplo sentido. Particularmente no subtítulo, refere-se mais propriamente àquilo que é uma herança cultural. Uma herança que está plasmada naquilo que foi um agir, um acontecer virtuoso dos nossos ancestrais, ou como se diz aqui na Galiza, das devanceiras ou dos devanceiros. Em todo caso, fala-se basicamente de uma corrente de sentido que vai marcando eixos de fundamentação em torno dos quais irá orbitar aquilo que será a ação daquele grupo ou comunidade de pertença, que nós na tradição celta chamamos de egrégora, e que vai marcar a ação e vai orientar de certa maneira e balizar aquilo que é o projeto de realização de um grupo ou uma identidade coletiva, se assim quiserem entender. Então, trata-se ou narra-se aqui, ou vai-se dizer daqui, dessa corrente de sentido que, por ser constante, ultrapassa aquilo que é o critério do tempo, ou seja, não se deixa resgatar, não se deixa cativar ou capturar por aquilo que é o critério do tempo, mas que o ultrapassa, e então, por isso, torna-se intemporal. Intemporal aqui no sentido de estar fora do tempo, não está sob o jugo temporal, mas também estar inscrita no próprio tempo. Então, fala-se aqui de uma bivalência entre, por um lado, falamos de uma dimensão material, em que o sentido está objetivado na dimensão da obra, mas por outro lado também se fala, digamos, numa dimensão abstrata ou de transcendência que vai fixar um conjunto de horizontes ou horizontes, a quem quisermos entender, de modo a que nós tenhamos um rumo, um caminho, uma orientação, um saber para onde, e que falta é decidir o como. E é precisamente no como que se vai esgrimir aquilo que é o campo das decisões e também, normalmente, a dimensão ética, os seus princípios de fundamentação. E então, eu, de uma forma um pouco estranha ou paradoxal, irei começar com uma definição de ética para que nós partamos todos em conjunto,
para a apresentação, sabendo já, de um ponto de vista genérico, o que é ética. Ética nada mais é do que um conjunto de princípios ou fundamentos em relação aos quais nós orientamos ou definimos o nosso acontecer ou a nossa vida. Isto é uma definição de ética. Por outro lado, refere-se, digamos, a uma etiologia. Na sua etiologia é extremamente interessante, e aí vai dar uma tónica mais celta à exposição, porque funda-se naquilo que é uma dimensão de sentido. Sentido. Quer seja na sua dimensão material objetivada por via do estacionário cultural, quer seja, fundamentalmente, por aquilo que é, digamos, um telos em torno do qual se constitui esse movimento, digamos, de sentido ao qual nós chamamos de celda, mas também perceber que faz um eixo de ligação, ou cria-se um eixo de ligação entre a dimensão material e a dimensão imaterial, e esse eixo nós chamamos de valor. Então, princípio e valor não é a mesma coisa, não há valor sem princípios, há princípios sem valores, e depois o problema será esgrimido no campo da ação, na tomada de decisão, e saber se nós recheamos com valor aquilo que é a nossa ação, e se a nossa ação for recheada com valor, essa ação nós chamamos de uma ação virtuosa. Então, uma ação virtuosa é aquela que tem um peso, e esse peso é valor. E o valor não trata propriamente daquilo que é um juízo de facto, que nos levaria para um campo de uma física, por exemplo, ou de uma ciência, do ponto de vista epistemológico, muito, muito próxima daquilo que seria uma verdade universal, mas daquilo que será, digamos, uma narrativa testemunhada, sentida, mas que abre perspectivas de futuro e em torno do qual, digamos, o espírito de um grupo poderá realmente almejar a conseguir realizar as suas últimas ambições. Então, está aqui implícita, de certa maneira, também aquilo que é a noção profunda de felicidade, dentro daquilo que é a tradição celta. Felicidade não será qualquer coisa que nós podemos, digamos, integrar, capturar, agarrar e guardar dentro do nosso bolso, mas estamos a fazer referência propriamente a uma transcendência. Não é? Então, a felicidade é uma das três transcendências da tradição celta. Ok? Vou repetir uma definição abrangente e genérica de ética, conjunto de princípios ou fundamentos em relação aos quais nós orientamos a nossa vida e que vão, de certa maneira, determinar o campo da nossa tomada de decisão. Fundam-se em três processos muito importantes de sustentação que fazem relação com a nossa capacidade de avaliar, de julgar e de decidir. Quer dizer que o sujeito ético é aquele que tem capacidade de avaliar, de julgar e decidir. E não há sujeito ético que não tenha essas capacidades, caso contrário, não se pode considerar sujeito ético, porque não terá, digamos, na posse de uma intencionalidade. Então, não havendo intencionalidade, não há sujeito ético, mas que é fundamental perceber que todo este conjunto vai concorrer para aquilo que é o campo da deliberação. Deliberação, o que é que seria? Seria decidir sobre as nossas decisões. Mas nós iremos mais à frente a esse aspecto fundamental. Então, nesta aproximação, o que é importante reter? É importante reter que ethos faz referência a território. Mas a um território fronteiriço, um território metáxico, que liga a dimensão material do território material, mas também a um território espiritual. Então, essa dimensão que funciona como um eixo que liga a Terra e o Céu, ou seja, duas das espirais da tríade fundamental da tradição celta, nós podemos considerar o eixo centrípeto em torno do qual isso gira de valor. Então, iremos continuar. A ética, já percebemos o que é, basicamente, em classes gerais. Agora, é no campo da consciência humana que tudo se decide. Não é? Sartre diria que nós somos um ser condenados à liberdade, no sentido de dizer que nós estamos obrigados a decidir. E estaremos obrigados a decidir sempre que tenhamos dentro de nós a capacidade de julgar e de avaliar. Caso contrário, não há essa dimensão ética. Por outro lado, a ética refere-se às dimensões volitivas das três perguntas essenciais, que é aquilo que eu desejo para mim, enquanto ser individual, aquilo que eu quero, fundamentalmente, não é? Aquilo que, dentro daquilo que eu quero, aquilo que eu posso, ou seja, a noção de poder é fundamental aqui também, e a noção de dever. Então salta já aqui um coelho da cartola, que dizer
Quer dizer, na tradição celta propriamente dita, não há uma distinção entre direito e dever. A palavra, na tradição celta, tem carga ontológica. Quer isso dizer que a palavra é a ação, é uma doação, é um compromisso, é um contrato no qual se assume de forma indissociável, quer sejam os direitos da pessoa que promete, mas também os deveres de recolher aquilo que é o resultado benfazejo da sua própria construção. Então, é na consciência que tudo isso se esgrime. A consciência será, digamos, o campo polimorfo no qual se inscrevem precisamente esses princípios. Dizer também que esses princípios não nos pertencem. Esses princípios resultam de uma participação entre o homem e o seu fundamento transcendente. Porque na ética da tradição celta existe um fundamento transcendente ao qual nós nos alocamos como se nós perguntássemos essas transcendências se aquilo que vamos fazer está dentro desses fundamentos e se o espelha na ação e se realmente a minha ação irá afetar os outros três eixos, que será o bem, a verdade e o belo. Não é? Por isso não há uma ética também sem estética. Então, o que é que nós temos dentro de nós? Se os princípios não são nossos, se nós, como diria alguém, somos um meio através do qual o bem, o belo, o bom e o verdadeiro se faz a si mesmo. Nós somos seres que podemos nos tornarmos meios pelos quais as transcendências se realizam. Mas, no entanto, temos um projeto individual. E a felicidade da tradição celta é realizar de forma ampla ou total o seu projeto. Nós seremos felizes quando realizarmos o nosso projeto. Bem, e as estruturas, digamos, pedagógicas ou filosóficas ou, digamos, societais da tradição celta têm como objetivo facultar um conjunto de ferramentas e instrumentos de modo a que a pessoa consiga realizar a sua obra. Máxima da tradição celta, fazer o melhor que podemos com as condições que temos até que tenhamos condições melhores para poder fazer melhor. Uma máxima estoica. Vem desde o tempo de Píndaro. É? Basicamente quer dizer, chega a ser quem és. Durante a tua vida, tu tens uma responsabilidade que é chegares a ser, no final dela, em ato, aquilo que tu és hoje em potência. Aquilo que tu és, desde o princípio da tua existência, em potência. A razão pela qual tu estás aqui. Fundamentalmente trata-se um pouco disso. Então, os princípios não são nossos, os princípios são, digamos, uma comunicação que nos permite estar, por via da nossa conexão espiritual, em contacto com as transcendências, mas nós temos qualquer coisa que resulta dessa comunicação entre o humano e o transcendente. Como é que nós chamamos a essas inscrições da nossa consciência? Essas inscrições na nossa consciência, que muitas vezes nós chamamos de princípios, erradamente, porque os princípios não nos pertencem, se os princípios são fundamentos, logo nós não podemos ser donos dos fundamentos a partir dos quais nós fomos emanados, mas podemos participar neles, certo? Não é? Nós não somos o nosso pai, mas participamos daquilo que é o fluxo da nossa paternidade, da nossa maternalidade, da nossa genealogia, não é? Da nossa geração. Então, nós temos qualquer coisa em nós que é um espelho dinâmico, aberto, mas dinâmico, dos princípios. Então, nós somos construídos por um conjunto de referenciais, quer seja de índole cultural, quer seja de índole, digamos, sentimental, emocional, filosófica, etc, etc. Tudo aquilo que nós temos, ao qual ou aos quais nós recorremos para perguntar qualquer coisa no campo da nossa decisão, para nos construirmos, chama-se referenciais. E esse referencial, ou esses referenciais, nada mais são do que interpretações próprias, individuais, do horizonte de compreensão que está ao nosso dispor e em relação ao qual nós, digamos, nos erigimos, nos construímos, nos acontecemos e por via do qual nós também dizemos de nós. Então, tudo aquilo que nós temos são referenciais. Isto é um referencial de uma garrafa. E melhor, isto é uma referência
de um referencial de garrafa que eu tenho dentro de nós. Nós temos dentro de nós. Então, tudo aquilo que existe fora nada mais é do que referências que espelham um referencial dinâmico que nós temos dentro de nós. E esse referencial que nós temos dentro de nós é uma interpretação do princípio ao qual nós obedecemos no campo da decisão. Então, basicamente, isto será a consciência. A consciência, digamos, é onde se delibera, precisamente, o campo da decisão humana. Então, a consciência é essa arquitetura. Isto está em modo de definição, de modo que vocês consigam levar as noções bem prescritas. Pode-se ler, a consciência é uma arquitetura seminal, quer dizer, é uma princípia. É uma princípia de mim, onde eu inscrevo, por via das minhas sínteses, a minha identidade, não é? Mas que espelha a interpretação que eu tenho dos princípios que fundamentam e que nos tornam a todos iguais. A consciência liga-nos à nossa igualdade, a consciência individual diferencia essa igualdade como um modo de ser um valor diferente. É polimorfa, porque, digamos, ganha morfês consoante a sua dimensão de avaliar, de julgar e decidir, e refere-se a processos idiossincráticos, processos da construção do meu eu, né? Do eu sou. Quando eu digo eu sou, eu digo ou apresento todo esse conjunto, todo esse quadro de princípios que me constroem por dentro. Então eu digo o meu ethos, digo a minha casa interior, digo o conjunto de princípios com que eu me visto mesmo quando estou nu, mesmo que estou, quando estou na intimidade da minha casa, aquilo que eu faço quando o outro não me está a julgar, quando o outro não me está a avaliar, quando não me está a criticar ou não está a emitir, digamos, juízo de valor. Agora sai outra cartada céltica. O juízo de valor da tradição celta não se refere propriamente, digamos, ao juízo moral como nós o entendemos hoje, mas refere-se substancialmente àquilo que é uma análise qualitativa e substantiva da ação humana. Sustentada na intencionalidade, que substância tu realizaste, que intencionalidade tiveste, que substância tu realizaste e que valor, de que valor é que tu recheaste com a ação. E aí leva-nos já para o campo da virtude. Sintetizando, ética a princípio, imagina um guarda-chuva, que é ética a princípio, tudo o que está debaixo desse guarda-chuva é a moral. Ética e moral não são a mesma coisa. Toda a gente tem ética e toda a gente terá moral, desde que cumpra os tais requisitos que eu falei. A diferença é se essa moral faz correspondência àqueles valores que eu tenho. E quando nós dizemos que tu não tens moral, nós estamos a dizer que os valores que, dos quais tu te vestes, dos quais tu usas no teu acontecer, não fazem correspondência com os meus. Logo, eu, o meu juízo de valor será desvirtuoso perante aquilo que é a tua ação. Então, esses processos intrínsecos e idiosincráticos da construção do eu permite que o homem conheça, do ponto de vista, digamos, gnosiológico, né? Saber o que é que a coisa é, o que é que as coisas são, do ponto de vista, digamos, do ponto de vista intelectual, perceber quais são os modos como as coisas são, e aí faz referência ao entendimento, e, digamos, depois, do ponto de vista da razão, validar se a coisa é verdade ou não, saber se é assim ou não é assim e dar o carimbo de verdade à coisa como ela é e se apresenta, quer dizer, descodificarmos a coisa. Mas depois existe o campo que nos leva para a dimensão celta da ética, que é a responsabilidade. Responsabilidade é uma palavra que nada mais significa do que dar a resposta adequada à coisa como ela é. Isto chama-se responsabilidade. E no campo da responsabilidade nós emitimos precisamente um juízo moral. Então, isto já expliquei, que a consciência permite-nos integrar os princípios. Integrar não é ser dono, não é possuí-los, mas é estarmos abertos à participação dos princípios transcendentais dentro de nós.
e que depois de compreendidos ou interpretados ou sentidos até, eles tornam-se referenciais a quem nós perguntamos. Então, quando nós vamos fazer qualquer coisa, nós perguntamos assim: será que isto que eu vou fazer, ou esta decisão que eu vou tomar, está de acordo, se vai espelhar aquilo que são os meus princípios, ou os meus referenciais? Sim ou não? Se sim, nós avançamos. Se não, podemos avançar ou não, mas se avançarmos, entramos naquilo que chamamos um conflito ou num dilema, não é? Vocês estão a par dessas coisas durante a vossa vida. Então, isto eu já referi, como disse, eu adiantei-me um pouco ao PowerPoint. Quando eu falo do meu sou, eu apresento precisamente toda essa construção interior que me apresenta para lá daquilo que é a minha forma. Apresenta do ponto de vista daquilo que é a minha interioridade. Ou seja, os referenciais, no seu conjunto, formam o meu eu absoluto. Apresentam ao outro, na relação, a minha realidade absoluta, numa relação com outra realidade absoluta. Realidade absoluta de si para si. Não que consuma, digamos, o todo onde está inserido. Então isso conforma, de certa maneira, o meu ser íntegro. Íntegro é um ser total. Todas as minhas dimensões são convocadas por via da apresentação dos meus referenciais. Então, a primeira coisa que eu peço ao outro na relação chama-se reconhecimento. Reciprocidade. Não é? Quer isto dizer o quê? Que eu apresento, sob diversas formas, aquilo que eu entendo como respeito da minha dignidade. Caso essa dignidade não seja, digamos, respeitada, caso a resposta do outro não seja adequada àquilo que eu apresento como prerrogativas fundamentais para que eu me considere reconhecido e validado pelo outro, eu vou entrar em conflito com essa pessoa. Então as relações normalmente que partem daí não são propriamente benfazejas, porque estamos a invadir domínios, ou a castrar, ou a reduzir, ou a retirar dignidade à pessoa, e a pessoa não se sente digna, sente-se ofendida. E a pessoa que se sente ofendida significa que é uma pessoa que recebe do outro uma fenda, uma ferida que se abre. Essa ferida, obviamente, pode ser curada, mas também não pode não ser curada. Então, esta noção de reciprocidade está muito patente na tradição celta. Então, existem referenciais a partir do momento em que a minha arquitetura original, significa onde os meus princípios, qual Hermes me vem a visitar, passa a ter um suporte identitário. Quando nós começamos a ter consciência do eu, quando nós afirmamos o eu, de forma, por vezes, dramática, e dizemos ao outro, o que é que tu estás a fazer? Eu tenho a minha dignidade. E a minha dignidade tem que ser, digamos, cuidada por ti. Tu não estás a cuidar a minha dignidade. Tu tens que me deixar, digamos, os níveis de autonomia livres, os níveis de afetividade livres e os níveis, digamos, de alegria livres, de modo a que eu possa ter ferramentas suficientes para encher o meu forno, para criar um pão ao qual nós chamamos no futuro de felicidade. Este pão não é dito de uma forma inocente, porque realmente a tradição lusitana é uma tradição de lareira. E no ato de fazer o comer, não é? Porque a tradição de lareira significa que é uma tradição de alimento, de amor e de abrigo, não é? E quando nós fazemos o pão, nós temos uma dimensão ética muito importante e uma dimensão ontológica muito importante no ato de fazer o pão. Quer isto dizer que temos que ter temperança. Não só no amassar, para que a densidade do pão esteja adequada, na sua relação com a ingrediência, mas também no tempo de cozedura. Se nós tirarmos o pão antes, o pão ainda não é pão. Se nós o tirarmos depois, ele já não é. Então, a temperança significa que nós conseguimos medir o tempo ideal que medeia uma coisa que ainda não ganhou ser e até ao qual ela deixa de ganhar ser. Deixa de ser aquilo que é. Então, isso acontece muito na nossa vida e essa virtude chama-se temperança. Temperança é saber um momento adequado, o momento certo para agir ou para não agir. Então, tudo isto refere às dimensões da cultura, da religião, filosofia, história, pensamento,
quadros, patamares de compreensão, horizontes de sentido que se vão inscrever naquilo que é a nossa tessitura existencial, naquilo que é o nosso fio óntico de construção. Eu usei duas palavras, eu vou explicá-las. Ontologia tem a ver com a ciência do ser, como ele se constrói. A óntica é a prática da construção do ser. É uma relação entre engenheiro e trolha. Não é? É um engenheiro que programa, organiza as coisas, faz o projeto, mas depois também é a trolha que vai carregar as coisas para fazer a sua obra. Não é? Estes referenciais, como eu disse, têm uma vantagem de não serem fechados. Repare, eles podem ser fechados. Quando nós nos viramos para uma pessoa e dizemos assim, epá, tu és extremamente calcificado. Tu és um pau torto que nunca mais vai endireitar. Nós estamos a dizer que os teus referenciais estão fechados. Não tens uma consciência oxigenada. Não respiras. Estás obstruso. Não é? Estás fechado. Estás isolado. Isolado. Capturado dentro de ti mesmo. Aprisionado. Não é? Então, eles têm, ou devem, idealmente, ser abertos e dinâmicos de modo a que se possam atualizar. E atualizar os referenciais significa que eu sou uma memória sui, agustiniana, eu sou tudo aquilo que fui até aqui, mas também sou um serei. E esse serei tem em vista a realização final do meu projeto, de modo a que eu seja feliz. Não é? Então, agora, ainda pegando em Agostinho, porque Agostinho era um doutor da Igreja, isto será a minha única homenagem à vinda do Papa cá a Portugal, mais nada. Porque ele, ao limite, tinha uma filosofia bastante próxima dos sábios do antigo paganismo. Aliás, aprendeu com eles. E tanto tu, Agostinho, como Teixeira de Pascoais têm uma afirmação bastante grave. Grave no sentido da gravidade e também da urgência e da compreensão naquilo que é o seu significado, que é o meu amor é o meu peso. E é ele que me leva para o caminho da bem-aventurança. Quer isto dizer que o valor na tradição celta nada mais é do que o amor. Mas não é amor de andar a fazer festinhas. Só. Também. É amor enquanto fundamento. Eu vou fundear a minha ação naquilo que é um amor que me transcende e que eu não possuo. Porque eu não possuo as transcendências, porque são maiores que eu. O meu objetivo é participar nelas. Da mesma maneira que os meus referenciais participam dos princípios, não é? A minha afetividade pode estar vinculada ao amor. Então, ser esse vínculo da minha afetividade ao amor que me permite, digamos, ter um fundamento e fundear-me, enraizar-me no amor e ser, digamos, um meio através do qual eu me realizo e contribuo como membro de uma comunidade para as suas realizações. Isto eu já expliquei, como já tinha adiantado. Então, eu tentei fazer um grafismo ou criar uma imagem que explicasse o valor, porque as pessoas confundem valores com princípios, confundem virtude com valores, e as coisas podem nos levar, digamos, a errar. Então, os princípios são arquetípicos. Arquetípicos significa que, digamos, podemos estar em conexão com eles, mas eles não são meus. Não é? Quem é que aqui tem como princípio o bem? Fazer o bem é um princípio. Alguém tem? Tem. Eu também tenho. Se fossem meus, você não tinha. Não é? Por isso, não são nossos. Nós podemos estar neles, mas eles não são nossos. Então, os princípios estão fora daquilo que é a consciência humana. Mas a consciência humana chega a eles. Então, isto que julgo o termo é pilão é aquilo que mede precisamente a diferença entre uma dimensão de ação e uma dimensão de decisão, é precisamente o valor. O valor, de uma forma agora mais romântica, liga a identidade espiritual à identidade celeste, liga a materialidade da minha cultura à imaterialidade da minha cultura, liga o corpo ao espírito. É isso que se chama valor. Mas o valor, digamos, nunca aparece. O valor manifesta-se através da virtude. A virtude é uma ação que está recheada com valor. E nós dizemos, aquilo tem valor,
Tem valor porquê? Porque contribui para os três fundamentos, quer seja do bem, quer seja da verdade, quer seja do belo. Tem valor porque é belo, tem valor porque é bem e tem valor porque é verdade. Então, eles são, digamos, indissociáveis. Porque não há nada que seja belo que não seja bem. E não há nada que não seja belo que não tenha que ser obrigatoriamente verdadeiro, porque senão estamos a criar e a viver ilusões. Isto são os referenciais, é aquilo que está dentro de nós e depois a ação vai nos dar referências. Onde é que está a garrafa? Vocês podem saber onde é que está esta garrafa. Mas onde é que está a garrafa vocês não sabem, porque a garrafa está dentro de vocês e é um referencial. E isto é apenas uma mera referência da garrafa. Então, isto leva-nos à noção de integridade que eu antevi antes de iniciar a passagem dos PowerPoint. Então, o que é ser íntegro? É um ser não enferrujado, que não se deixa corromper por valores que não, digamos, se adequam àquilo que é os seus princípios de consciência. Não é? Não permitir que durante o meu acontecer esses valores sejam corrompidos. Não é? Devo ser humilde. Lá está, um valor fundamental. Uma virtude fundamental da tradição do Buda, que a humildade significa estar muito próximo da terra. E eu sou terra de mim mesmo. Então eu tenho que estar muito próximo de mim para não me descaracterizar. Não é? Então tenho que ser humilde. Aliás, é na própria humildade que se funda, que se fundou a Igreja Católica. Não é? Pedro é a primeira pedra e a pedra está enterrada na terra porque é a manifestação da humildade. Pedro significa pequeno. Pequeno significa humilde. E humilde significa aquele que é parente da terra e que é feito de humus, é aquele que é humilde. E que, a partir dessa humildade, pode-se construir e pode crescer. Sincero significa não viver ilusões, não criar ficções, não iludir, não ser proselita, não apresentar cosmética, ser verdadeiro, ser transparente, não ter uma máscara. Não ter uma máscara. Isso é que é ser sincero. Não ter capas. Ser, mostrar-se ao outro na sua integridade totalmente como ele é. Sem falsidades. Não falsificar as relações. Mas todo o meu ser deve consignar a alteridade. Quer isto dizer o quê? Que se por um lado a minha integridade resulta de um movimento monológico de construção, a minha alteridade, que é o meu outro do meu eu, abre espaço à minha dimensão dialógica, que é uma ponte de comunicação com o meu outro semelhante, que me dá uma perspectiva diferente de mim. Né? Por isso, a primeira noção de valor do título dizia os exemplos dos nossos ancestrais, dos quais nós somos herdeiros. Estão a perceber aqui a ligação? Estão a perceber a ligação? Então, é por via do exemplo ético que o outro dá, que na tradição celta os ancestrais são extremamente importantes. Nós, quando dizemos que somos uma tradição que preza e que sagra a ancestralidade, significa precisamente isso. Nós cuidamos dos nossos ancestrais porque os nossos ancestrais nos deixaram um legado do qual nós devemos cuidar, atualizar e projetar para o futuro. Por isso se diz que a tradição celta é antiga como o mar e nova como as ondas. Não é? E é precisamente a sua novidade que nos dá a manifestação da sua ancient, ou seja, da sua antiguidade, não arcaica. As coisas arcaicas ficam paradas no tempo e deixam-se enferrujar. A tradição celta não se deixa enferrujar. Então, essa integridade resulta sempre quando existe uma adequação e uma interpretação adequada do meu referencial ao princípio que me sustenta, mas que depois isso seja espelhado na ação. Caso não seja espelhado na ação, nós estamos a nós próprios a falsificar e iremos necessariamente falsificar o modo como nos apresentamos aos outros e entraremos numa dinâmica, digamos, de corrosão, de apequenamento, né? De rebaixamento, de castração, né? De redução ontológica, que é o termo filosófico que se utiliza para este aspecto. A ação comunica com os princípios, através dos referenciais, isso já vimos. O seu eixo de gravitação é o tal valor que nós, ou com que nós vamos
encher de um peso leve, um peso leve, é um peso que não pisa, que não estraga, que não invade, que não desintegra, que não corrói. Então, o valor é um peso leve. Então, é precisamente a ação que nos permite rechear de valor aquilo que estamos a fazer, aquilo que estamos a construir. Então, é por isso que eu disse que a palavra celta, do celta, daqueles que prezem verdadeiros celtas, é obra. Então, é preciso, digamos, rechear com valor a ação e aí podemos dizer, está aqui uma virtude. Estão a compreender? Querem interpelar em alguma situação? Não? Posso continuar? Então, do seu âmbito geral, o que é que poderíamos configurar como princípios celtas? Caráter do ponto de vista espiritual, é uma ética espiritual, como de forma vimos, assume que a ordem transcendente da criação emana diretamente do incriado. Isto seria o Deus dos celtas. Mas não é um Deus como nós o entendemos numa religião. É, digamos, uma mónada suprema, ou, digamos, a fonte sublime de onde jorra a criação. Não é criador. É de onde jorra a possibilidade de se criar por via, digamos, de uma entidade mediadora que liga a transcendência da moda da suprema, que é entendida como cegante, à nossa realidade, digamos, concreta, que é a Abred, ou seja, o mundo da fatalidade onde nós vivemos, onde nós somos imperfeitos e onde nós temos de tomar decisões para nos construirmos de forma benfazeja para alcançarmos o paraíso celta que é Gwynfydd, ou a ilha da Beaventura. Então, isto seria, digamos, a base, o fundamento da ética celta. Do ponto de vista ético, que será, digamos, uma emanação da lei universal, desenvolver atividades que visam o incremento da liberdade digna, a noção de liberdade é muito importante na tradição, o sentido de pertença àquilo que são a sua ancestralidade, a sua cultura, a sua história, o seu estacionário de sentido, por aí fora, promovendo a defesa da prática de uma espiritualidade que seja harmoniosa, que seja esclarecida e que jamais impeça ou castre o ser na sua realização, no seu devir e no seu acontecer, do ponto de vista da realização da sua liberdade por via da sua autonomia. Pelo seu caráter filosófico, porque a filosofia, a ética celta ou a espiritualidade celta é uma filosofia de vida, comprometer-se com a observância dos princípios da tradição primordial através de uma busca contínua do sentido universal. Isto é a tal noção de verdade, mas verdade no sentido transcendente, não é? Porque os celtas sabem que a verdade nos antecede, a verdade está fora do tempo, também é ela própria como um valor intemporal, quer dizer, a verdade está antes do tempo, durante o tempo e irá continuar após o tempo. O nosso objetivo é, no que medeia a nossa existência entre nascer, desenvolver e morrer, que nós as descobramos e pelo menos as reconheçamos na nossa existência. Transmissão esotérica de conhecimento, esotérica não tem nada a ver com bruxas, esotérica tem a ver apenas com aquilo que são os nossos princípios, os nossos fundamentos e, digamos, sistematizar isto de modo a que seja pedagogicamente transmissível. Lá está a questão da linguagem, onde é que está o nosso amigo da linguagem? Não é? A questão da linguagem, nada, ou escrita, nada mais é do que um meio de transferir um sentido, uma interpretação. Não é? E, se nós escrevemos, digamos, objetivamos de modo a que ela esteja disposta. Mas é, carrega em si uma carga semântica. E é dessa carga semântica que aqui se trata. É? Quando nós transmitimos essa carga semântica. O problema é como é que a transmitimos, mas isso daria aso a outra conferência e não é o tema que aqui nos ocorre. Então, disponibilizar, do ponto de vista benfazejo, ético, um caminho digno para a vida. O caminho está propositadamente a letra pequena, porque o caminho é meu e o meu caminho, quando eu descubro que é Imram, ou Imrama, já ganha uma letra maior, já é uma caps lock, não é? Já é uma letra grande, e ainda já lhe chamamos caminho, já com uma substantividade maior. Então, os seus iniciados e a disponibilização de um caminho digno para uma realização consciente do destino humano à face da Terra. Reparem que isto é muito importante. Não é? A ética celta parte sempre do individual para o coletivo. Não é? É sempre uma extensão um do outro. É? Isto poderia, digamos, estender-se à própria humanidade e quando falamos de destino humano à face da Terra não falamos do destino dos celtas. Os celtas têm a responsabilidade. Eles não são responsáveis pelos outros, mas dentro da sua responsabilidade eles dão espaço aos outros
para que participem naquilo que é o modo de bem-fazeres como os outros se possam realizar. Do ponto de vista litúrgico, que seria algo, digamos, mais complicado de explicar, não é proselitista, ou seja, não há conversão naquilo que é a tradição celta. Não se converte as pessoas. O objetivo não é colonizar ninguém, não é criar um à imagem do outro. É saber que a tradição celta tem, digamos, um modo fundamental de construção onde toda a diversidade cabe, imperterivelmente as suas particularidades, cabe, desde que cumpra os fundamentos da sua própria construção. Então, o ofício sacramental, e agora vou aqui dar uma achega a alguém que falou dos monumentos, creio que foste tu, falaste dos monumentos, é? Monumentos é uma manifestação, uma obra com um determinado sentido semântico que resulta de um munus. Munus é um ofício. Então, o sacerdote druida, quando está em ofício, está em munus sacerdotal. Está a oficiar. Ou está a ser um meio pelo qual as transcendências descem e comungam connosco no ofício bem-fazer. Deve ser elevado, não deve carecer de equidade entre géneros, entre raças, entre eficientes, deficientes, insuficientes. Não há, digamos, distinção na dignidade espiritual dos seres que habitam a Terra, ou seja, não discriminatória, desde que exista um comprometimento, uma participação no sentido transcendente e que se cumpra, digamos, a observância da roda do ano, entendendo a tradição como um realismo mágico. Significa que se do ponto de vista é filosófico, do outro ponto de vista é ético na sua dimensão, digamos, da ação, o realismo mágico significa que é tangível. Não é ficção, não é ilusão, não é magia, no sentido, digamos, adolescente do termo. É tangível. É um caminho, é uma proposta de caminho tangível. Então, isto será o âmbito específico. Eu vou passar, porque creio que já estou com pouco tempo. 5 minutos. 5 minutos, vou passar. Então, isto seria, digamos, o bem-estar na prática da espiritualidade. Vou passar também isto. Vou deixar tempo para ler, vou passar muito devagar. Porque eu estar a ler, ou vocês lerem, vai dar o mesmo, porque eu está explicado de maneira que possam aceder. Então, eu queria chegar ainda aqui. Eu queria dar qualquer coisa aqui. Agora é que no final funciona. Então, é uma tradição comunitária de lareira. E eu, mais que não seja, posso não conseguir explicar tudo. Eu quero explicar isto. Vocês reparem, não sei quem é que daqui teve lareira antes de voltar a ter lareira. Quer isto dizer o quê? Antes de terem televisão, quem é que teve lareira? E então, havia uma abertura da família ao outro, ao vizinho, que trazia a notícia, trazia a novidade, que dava conhecimento daquilo que estava fora e que comungava à lareira. Que se alimentava à lareira, que abrigava à lareira, que se aquecia à lareira. Isso acontecia nas comunidades mais antigas. E deixou de acontecer, porque o homem teve que ser dividido para que se pudessem apoderar do homem. A governança dividiu, tirou a lareira, meteu a televisão. E nós, pela televisão, recebemos todas as informações necessárias para não precisarmos do outro. Tudo aquilo que nós temos hoje em dia são condições necessárias para nós não precisarmos do outro. O que nos leva a criar as condições necessárias para nós não desenvolvermos alianças uns com os outros. O que nos leva a sermos cada vez mais fracos por via da não aliança, porque isso seria, digamos, uma oposição ao poder. Então, como eu disse, o poder na tradição celta está muito próximo do dever. O exercício do poder é igual ao exercício do dever. Então, eu só posso, como celta, fazer aquilo que devo. Só posso, como celta, fazer aquilo que devo. Aquilo que eu não devo, mesmo que eu queira, eu não posso fazer. Mesmo que eu possa. Então, é importante ter esta noção de amor, abrigo e alimento. E depois, agora fazer aqui uma brincadeira, saber que a tradição lusogalaica
podemos falar dela como um eixo atlântico, porque há muitos conteúdos, sim, somos irmãos, e isto é uma realidade indesmentível, é que depois só na Irlanda é que apareceram os caldeirões. Os caldeirões só apareceram na Irlanda. É? Os tais três caldeirões, o caldeirão, o do acalento, do alimento, do conhecimento, da vocação, etc., só apareceram na Irlanda. Cá sempre foi a lareira. E é a lareira que vai o caldeirão. O caldeirão, digamos, está para a lareira, ou melhor, o cozinhado que se faz no caldeirão está para a lareira do mesmo modo que a virtude está para o valor. A comida que sair de lá é que vai dizer se houve virtude na confecção do alimento ou não. Reparem, já vos falei do forno, já vos falei da lareira, e a tradição celta é uma tradição, aliás, é a única tradição de lareira com a qual nós podemos dialogar de uma forma, digamos, acalentadora. Então, amor, abrigo e alimento, que é aquilo que a tradição celta de lareira nos traz. Comunitário, passa. O valor deriva do termo grego axis biotos, significa eixo em torno do qual a vida acontece, mas a vida de forma digna, de forma saudável, de forma valorosa. Então, o valor é um eixo, é um axis biotos, ou seja, é um bios, é uma vida que merece acontecer. Então, o valor, reparem que é precisamente um instrumento ou ferramenta que nós temos de combate àquilo que é o poder exercido sobre os povos e também aquilo que é a possibilidade ou tentar evitar que a nossa dignidade seja extinta. Eu trago aqui esta definição de valor porque Viriato, o indefectível lusitano, os lusitanos combateram os romanos por causa disto. Para não se deixarem apequenar. Para não serem diluídos, para não serem capturados, eles pensaram assim: não foi reconhecido o meu valor, o mesmo será dizer, eu não recebi do outro reconhecimento para que a minha vida aconteça, porque ele não reconhece que eu mereça acontecer. Logo, eu vou lutar, eu vou reivindicar, mesmo pela espada, pela falcata, a reposição dessa minha dignidade. Então, é precisamente o eixo de ligação a estas transcendências que eu falei, que é a liberdade, o amor e felicidade. Estas três transcendências nós não as vemos. Nós vemos as suas formas lógicas. Forma lógica da autonomia, forma lógica da afetividade e a forma lógica da alegria. A forma lógica da alegria faz referência à felicidade, a forma lógica da autonomia faz referência à liberdade e a forma lógica da afetividade necessariamente faz referência ao amor. O valor é então entendido pela tradição celta como um eixo fundamental, conforme referi, mas fundamentalmente absoluto, ou seja, é tão absoluto em si que não está à mercê do sujeito. Ou seja, não pode estar na posse de um sujeito. Não posso eu ser o marco de referenciação de um valor. De modo a que vocês considerem valor algo porque eu lhe atribuí valor. Então, neste sentido, é um eixo universal. O valor tem que ser universal. Tem que ser uma verdade universal e universalmente entendida para que continue a ter valor e mereça acontecer. Então, em torno do qual deve girar a vida humana, como valor, como algo que mereça acontecer, e cujas responsabilidades, por via da capacidade do homem ter, que tem, de avaliar, de julgar e decidir, se devem estender a todos os seres. Daí a questão da ética ambiental, da ética do cuidado, porque quando nós falamos, por exemplo, de um animal, o animal não tem capacidade de avaliar, de julgar e decidir. Então, nós não somos responsáveis, do ponto de vista ser rigoroso. O celta não é responsável pelos animais. Dizer isto desta maneira é errado. O celta, pela responsabilidade que tem por si e aquilo a que ele está vinculado, ele integra na sua responsabilidade os animais. Estão a entender? Integra o ambiente, integra a terra de onde recebe o sustento, etc, etc, etc. Este, digamos, é esta operacionalidade que tem que ser bem entendida, porque às vezes não é bem apresentado. Ok? De conseguir explicar o valor,
só explicar que dentro daquilo que seria uma organização de uma comunidade celta, ao contrário do que muitas vozes dizem, não é uma categorização do ponto de vista hierárquico, não é? Há um chefe, há um subchefe, etc, etc. Primeiro, digamos, tem vários ciclos, mas do ponto de vista espiritual, aquilo que existe é uma categorização funcional. Quer dizer, a pessoa tem, é virtuoso ou virtuosa na proporção direta daquilo que é a realização benfazeja do seu dever e do seu poder. Não é? Aquilo que eu realizar recheado de valor, digamos, é que me vai mostrar realmente o meu valor dentro de uma comunidade. Então, é o exercício do dever, é como se o celta tivesse duas pernas. Uma perna chama-se liberdade ou autonomia, outra chama-se responsabilidade. Então o caminho é sempre, uma perna só deixa a outra seguir se eles perguntassem, elas perguntarem umas às outras. Não é? Vocês podem ir lendo isto, que isto estou, acho que já me adiantei. Então, o símbolo fundamental da tradição lusitana, aqui em concreto, acho que é extensível também à vossa, não é? É o pentaskelion, ou pentaskel. Isto são os valores, ou os eixos, não são as virtudes. Os eixos em torno do qual as virtudes aparecem. A paz, a universalidade. Universalidade pode ser substituída por verdade, ok? Responsabilidade, ou seja, dar a resposta adequada às coisas como elas são. Inspiração, que nos informa da via bárdica e da questão do Alan, não é? E a afetividade, que nos informa da dimensão do amor. Então poderíamos ser, se fosse um partido político, isto seriam os princípios do partido político da tradição lusitana, por assim dizer. Então, a virtude, isto vou ler, a virtude para a tradição celta, nada mais é do que um acontecer humano recheado de valor, isto é, cada um de nós apresenta os valores a quando dá ação, criando um acontecer benfazejo, cuja objetivação em obra pode ser tida como um exemplo extensível a toda a humanidade. Todas as virtudes celtas são medidas pela sua contribuição para o bem, para a verdade e para o belo. Quer isto dizer que não existe virtude na ação se o seu resultado não aportar a estas três dimensões espirituais. Contribuindo sempre a partir de uma dimensão muito próxima da Terra, ou seja, da humildade, podemos nos tornar seres virtuosos se tivermos, e agora, uma expressão de Philippe Zilberg, que já foi aqui falada hoje, que é, se tivermos um olhar claro que saiba ver a natureza, ver é reconhecer, um coração simples capaz de senti-la e um espírito reto que ouse, que tenha a coragem, que tenha a virtude fundamental da tradição em segui-la. Virtudes celtas, honorabilidade, justiça, lealdade, valentia ou coragem, generosidade, hospitalidade, humildade, sabedoria e eloquência, todas elas verdadeiras, benfazejas e belas. Cada uma tem que preencher os requisitos para ser uma virtude. E pronto, e obrigado. Obrigada, Joaquim. Pois, creo que vamos deixar así 5 ou 10 minutos para abrir o diálogo con todos vós antes de pasarmos á mesa redonda. Não perguntem que eu responda. Perguntas, comentários, desabafos. Posso lançar um desafio? Uma interpretação celta para o conceito da submissão. Celta, digamos, nós temos aqui... Isto no âmbito do dia que estamos a passar hoje, sim. Que é um dia de cristianismo, em submissão. Em que a postura é um bocado... Isso, a submissão... Em submissão, digamos, no conceito de submissão, não é, não é uma noção celta. Sim, mas... Há uma análoga, que se chama subornabilidade. Nós podemos agora, na pós-modernidade, chamar-lhe de corrupção, ou corruptabilidade. Então, o celta é insubornável. Ou seja, o que é que ele considera ser subornável? Abdicar dos seus princípios? Perder a sua integridade, né? Dar mais atenção ao seu bem próprio, bem particular, do que propriamente ao bem da comunidade onde está integrado, a comunidade que lhe dá esteio, que lhe dá a orientação, que o acolheu. Então, é, é, em
insubordinabilidade significa, ao limite, do ponto de vista, digamos agora, mais teórico, eu não deixar-me castrar até ao ponto em que eu deixo de ser eu. Isto significa ser insubornável. Por exemplo, Virata era um insubornável. Versigante Oryx, como falaram aqui, era um insubornável. Não é? Então, mas no sentido de que os princípios não são nossos, conforme foi falado há bocado. Estou a falar dos referenciais. São nossos porque nós participamos e somos co-participados. Estou a perceber. Mas a questão é... Era nessa perspectiva que eu estava a lançar a palavra submissão. Nós temos um núcleo fundamental. Se nós permitirmos que esse núcleo fundamental, que basicamente é o nosso construto identitário, sem o qual nós não somos nada, não é? Nós estamos a ser subornados. Estamos a ser comprados. Não é? Porque a ética celta é uma ética em que ser é saber ter. E ter é saber ser. Não é uma ética do ser, do ter. Não coloca a tónica no ser, mas coloca a tónica nesta dialética entre ter e ser. Eu só tenho se for. Por exemplo, eu só sou doutorado se eu tiver conhecimentos que espelhem esse reconhecimento. Caso contrário, não sou, do ponto de vista celta. Estão a perceber a diferença? Então, essa noção de subornabilidade, para nós é um crime. Porque vai, digamos, fragilizar os compromissos. Deixa de haver confiança na pessoa. Não é? Alguém que seja subornável não é alvo de confiança. Nós não podemos delegar situações importantes no outro. Não podemos confiar. Não podemos segredar. Não é? Então, não há, digamos, possibilidade de haver uma relação recíproca, autêntica e genuína. Então, o meu núcleo fundamental que eu apresento quando digo eu, não pode ser corrompido. Se for corrompido, eu estou a ser subornado. Estou-me a deixar subornar interiormente por alguma coisa que me é exterior ou externo. Não sei se respondi à tua questão. Mais alguma questão queira colocar? De qualquer maneira, a tradição celta também tem um substrato do cristianismo. Podes falar um pouquinho disso? Bem, o cristianismo primitivo, primitivamente entendido, estava muito próximo dos valores celtas. Aliás, se nós retirarmos tudo aquilo que é o conteúdo celta que existe na tradição cristã, não há tradição cristã. Pura e simplesmente não há. Porque todo o enquadramento filosófico, todo, digamos, a dimensão que agora se chama social da Igreja, que aparece sob o nome de doutrina social da Igreja, não existia. Ou seja, todos esses valores que fundamentam a doutrina social da Igreja, né, a hospitalidade, vocês basta ver a tábua de virtudes e de valores da tradição celta para verificarem se retirarem isso à Igreja, ela não existe. Não existe. A Igreja, digamos, é um meio de sistematizar algo que é natural. Ou seja, nós não somos, digamos, uma religião, na verdade, e se calhar é um pouco estranho. Porque a Galiza afirma, os nossos irmãos da Galiza e da Catalunha afirmam, principalmente a Fitã afirma a tradição druídica como religião. Nós na Lusitânia não. Para fazer uma separação muito clara, a espiritualidade é algo natural, intrínseco ao ser humano, não pode ser capturada por sistemas religiosos, nós sabemos daquilo que desembocar. Então, nós não consideramos a tradição celta uma religião, mas uma prática de uma espiritualidade, sem mais. Está sustentada precisamente nesses valores que se pretendem universais. E que se forem retirados esses valores da Igreja, ela não existe porque é o sustentáculo delas. A tríade fundamental que é, digamos, da Igreja, que é o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Como é que isto se chama na Igreja? Trindade, Santíssima Trindade, é, digamos, uma camuflagem daquilo que é o amor, a sabedoria e a verdade. O amor é Pai, né? A sabedoria é Filho e a verdade é Espírito. Agora, se nós
nós só temos acesso ao filho, que, by the way, não era cristão, não é? Jesus Cristo não era cristão, até porque não existia cristianismo. Jesus Cristo aproximava-se mais e mais de Jesus Cristo propriamente um druida. Basta percebermos os seus sustentos para verificarmos que Jesus Cristo foi capturado. Não terminei. Estamos a fazer as aproximações. Então, houve vários períodos durante a história, digamos, desse rio espiritual, que ganharam vários contornos, em que houve muita proximidade entre a tradição, digamos, cristã ainda primitiva, não é? E a tradição druídica. Na Inglaterra existe um druidismo muito cristianizado. Em algumas regiões de França também. Ou seja, ainda são resquícios dessas alianças antigas. Não é? E depois, obviamente, que nem terra de insubornáveis, não é? Depois aparecem São Martinhos de Dume e aparecem São Patrício. Não é? E é aí é que depois há uma cisão muito clara entre aquilo que é uma continuidade celta, ou druídica, e cristã. É priscilianos? Sim, preciso. Já nem sequer ia entrar por aí. Faz a favor. Isso é obrigar-me a dar outra volta. Em relação ao que dizia da questão de não haver cristianismo, mas havia judaísmo, não é? Mas não era esta. A pergunta não era, é pertinente. Mas não era eu esta. Eu quando digo, eu vou rechear aqui o conceito de cristianismo. Eu quando falo de cristianismo, eu falo da tradição judaico-cristã. Falo dessa linha que deu origem, linha da tradição hebraica, não é? Que deu depois origem ao cristianismo. A própria tradição, digamos, judaica, sem mais, ou seja, sem cristianismo, ela própria é originária das doutrinas de pré-platónicas, pitagóricas, de Plotino, com base estoica e até com sustentação cínica. Há uma expressão célebre de Diógenes, de Sito, ou seja, o cínico, em que ele anda com uma lanterna a perguntar de dia onde é que está o homem. Não é? Ou seja, é precisamente com o cinismo e com o estoicismo que é inaugurado aquilo que é o homem enquanto ser espiritual, o homem enquanto pessoa e, por inerência, as suas responsabilidades. Por isso, quando eu falo de cristianismo, tradição judaico-cristã. Eu tenho alguma dificuldade, faça aquilo que descreveu e que eu não conheço. Tenho alguma dificuldade em transportar estes valores para aquilo que somos hoje, como país. Sim. E como, porque isto tudo, estamos muito longe. Depois, as descrições que fazem, que fez, e que hoje, incluindo de manhã, são tudo e nada. Quer dizer, o celtismo daqui a pouco é tudo e não é nada. Porque é tão vasto e tão... e depois, a imagem que perdura dos celtas, que é um povo bárbaro e que é representado como inferior. Como inferior. É isto, basicamente. Um povo bárbaro, né? Se fosse alguns celtas ou uma tribo celta, fora dos romanos, eram bárbaros os romanos. Depende muito de quem conta a narrativa. Não é? Ou seja, normalmente a história resume-se aos vencedores, e os vencedores é que categorizam os opositores. As duas maiores ordens de grandezas que são contrárias entre si, que é o tudo e o nada. Então, eu consigo ter poder suficiente para harmonizar, para dominar, para manter inertes as duas maiores ordens de grandeza. E a partir daí consegue estabelecer a baliza ser e nada. A baliza ser significa que é a partir do qual o nada termina e o ser emerge. A baliza nada é quando o ser se extingue e se nadifica. Pode ser ou não nada. Né? Quer isto dizer que se fala de uma arquipassibilidade de fundamentação. Arquipassibilidade significa que é
corredores, diversos corredores multidimensionais de passibilidade, onde o ser pode emergir e se pode modificar, tornando-se nada. Por isso, a tradição celta é uma tradição em que é tudo e não é nada. Mas não foi isso que você quis dizer. O que é que você quis dizer? Você quis dizer que tudo aquilo que é bom é celta e tudo aquilo que é mau será outra coisa que não celta. Não é isso que se pretende. Aliás, se nós falamos, digamos, eu não chamo celtismo porque eu não gosto muito da palavra, mas se nós falarmos de uma celtidade contemporânea, significa nós pegarmos numa narrativa, numa história, sermos herdeiros de qualquer coisa boa, antiga, mas que pode ser renovada, atualizada e levada para o futuro, nós temos responsabilidades acrescidas em cuidar disto, sob pena de levar as pessoas para campos que não são propriamente agradáveis. Então, nesse sentido, uma das prerrogativas fundamentais, e aliás, os nossos irmãos na Irmandade Druídica Galaica fazem isso, é uma reflexão sobre si mesmos. Ou seja, são críticos. Quer dizer o quê? Se a consciência ética é uma consciência que faz referenciação, referência, isto não é apenas, digamos, algo externo à tradição celta. A tradição celta referencia-se a si própria, atualiza-se, sintetiza-se, projeta-se, define horizontes de sentido e de compreensão e cria um estacionário cultural que permita dar resposta àquilo que são as necessidades atuais das pessoas. Por exemplo, a tradição celta há uns anos, pelo menos na matriz, digamos, da qual eu tenho a linhagem de arquidruida, não aceitava casamentos entre homossexuais. Vocês acham que isso é uma tradição boa? Por exemplo, o cristianismo não aceita. Tem um Papa revolucionário atualmente. Vocês acham que isso é bom? Acham que isso é um valor celta? Já que uma das máximas é jamais impedir um ser de se constituir em liberdade. O facto de não aceitar casamentos entre homossexuais é positivo nos dias de hoje? Isso torna a tradição celta um fantasma, algo aterrorizador? Ou deve-se atualizar? Deve fazer uma crítica, uma autocrítica sobre si mesma e atualizar-se. Basta perguntar aos princípios. Os princípios celtas, bem interpretados, dizem que dois seres, dois corações puros, almas nobres, de boa vontade, podem decidir casar-se. Sejam eles homossexuais, heterossexuais e vários ais que possam existir por aí. Mais alguma questão que eu não tenho? Voltando à questão daquela diferenciação entre o Criador e a criação. E mais uma vez, tomando como referência o dia que estamos a passar. E, em função daquilo que disse ao bocado, que o celtismo não será uma religião, mas uma filosofia espiritual. Há lugar ou não no celtismo para aquilo que pode ser resumido numa palavra que é a fé? Ou seja, que é a resposta para tudo que não está ao alcance daquilo que nós vemos. A tradição celta não é uma tradição. Para concluir, nós podemos ter o máximo de elevação, de sabedoria, de realizações, mas o que diz toda a história. E em todas as religiões, sejam nas ocidentais, sejam nas orientais, há um nível de realização que não está ao alcance de qualquer um. Nós temos os santos, temos os deuses, as deidades, os gurus e não sei o quê. Deixe-me pegar já por aí. Há lugar ou não para a fé, que é aquilo que responde àquilo que nós não conseguimos compreender. A religião tem uma característica fundamental, que é capturar a consciência humana pelo medo. E isso leva a um aspecto completamente denegridor ou denegador da condição humana, que é a desresponsabilização. Percepção prática. Exatamente. A percepção prática. Exatamente. De religião, a percepção prática é essa. Exatamente. Não sei se é mesmo. É. A percepção prática e daquilo que é colocar ao dispor um conjunto de, digamos, dispositivos sistematizados, sincréticos, inclusive, que impedem a resiliência da pessoa.
Significa que a pessoa, digamos, vai obter uma arte filmática feita pelo homem, não é? E não obter uma transcendência da qual, por exemplo, de uma religião pode ter derivados. Quando se fala de fé, fala-se do quê? Fala-se de uma determinada crença. Mas, ao limite, fala-se de uma crença acrítica. Um acreditar acrítico. E a tradição celta não é acrítica. E nós temos, digamos, um substituto para a fé, dizendo agora na brincadeira, que se chama convicção. Porque a tradição celta tem mecanismos mais suficientes e sistematizações mais suficientes para provar por A mais B como é que as coisas funcionam. E isso dá uma energia suplementar? Começas a ter a convicção porque não precisas da fé. Porque quem tem fé acredita que o facto de ter fé dá uma energia suplementar para qualquer coisa resultar. E também pode cair do abismo. A questão é que a convicção faz com que tu sejas, digamos, imagina uma virtude, a coragem. A coragem pode ser, do ponto de vista religioso, eu sou um guerreiro, eu tenho coragem. Do ponto de vista religioso, a coragem pode me levar à morte. Queres dizer o quê? Que a coragem é o maior inimigo do guerreiro, né? Se eu perder o medo. Se o guerreiro perde o medo, a coragem é o maior inimigo do guerreiro. O guerreiro deve ter medo? Deve. Deve deixar-se capturar pelo medo? Não. É? Então, quer isto dizer o quê? É preciso ter temperança. E se é preciso ter temperança, a temperança é muito crítica perante a fé. A temperança é uma referenciação de sapiência, mas de saborear também as coisas. Não é? Então, está muito afastada da fé. Então, fundamentalmente seria a convicção. Aprender a tradição dá a resposta, existe a interreferenciação e depois, digamos, nós podemos ter convicção daquilo que fazemos. Ter convicção de que não é a coragem que nos salva, mas é preciso também ter uma certa temperança, uma certa responsabilidade, saber que não se pode deixar de queimar o pão. Não é? Então, a crença está muito ligada à responsabilidade. Não é? Se nós dermos a resposta adequada, nós podemos ter a convicção de que o resultado será bem-fazer se estiver fundado nos princípios da tradição. É assim que funciona. A fé não. Ou estás-me a falar dos deidades? Hã? Das deidades. Exatamente. Ah, ok. Isso é outra coisa. Isso é outra coisa. Não temos tempo para responder. Não, caríssimos, é... Vamos deixar assim por aqui, porque senão depois vais acumulando muito tempo. Estamos já acumulando quase meia hora. Só uma coxinha. Vamos deixar...